que prestar atenção, né, no caminho. Uhum. Vamos entrar no portão, né? Nossa, a pessoa que fez isso é genial, né? Sim. Esperta, né? Muito. E eu não tô vendo umas 10 aqui não, que nem ela falou. Tem uma aqui. Uma, duas, três. Aqui é a 7. Então, se for 7, 8, 9. Aí é a 8. Então vamos falar, deve ser a 9 e a 10. Então deve estar no comecinho ali, né? Passa a mão no retrovisor aí. Consegui prender? Nossa, vai ficar me segurando, me fumando. Tem uma casa ali, ó. Pronto. Deve ser do pessoal que cuida, né? A do pessoal que cuida, acho que é ali. Aí se a ponte aqui fizer também não há limite, né? É. Ele tá pegando só o painel do carro. Ah, eu não quero ficar segurando isso lá na bunda. Quando você viu. Não é só pra lá, né? Tem uma aqui, ó. Eu não ia querer ficar nessa. Saiu outro na ponta, né? Chalés da Barra.